Olá pessoal, tudo bem? Hoje eu tenho um treino de 5 minutinhos de glúteo, abdômen e perna. Treino gap de 5 minutos para vocês poderem começar o dia da melhor maneira possível ou até mesmo dar aquela quebrada no meio do dia, 5 minutos que vão fazer toda a diferença para você. Então vamos lá? A primeira coisa que a gente vai fazer é um agachamento unilateral com elevação lateral de perna. Então a gente vai jogar para trás, quando voltar, eleva a perna. Joga para trás, eleva a perna, ok? A gente vai fazer 10 vezes para cada lado. Se você não tiver equilíbrio, for muito iniciante, você pode agachar e abrir. Agachar e abrir 10 para um lado e depois 10 para o outro, não tem problema nenhum, ok? Segura o abdômen, joga para trás, abre. 1, 2, 3, 4, 5, 6, abdômen sempre contraído, 7, 8, 9, força nessa perna, 10, troquei lado e vem, agacha, 10, 9, 8, 7, vamos lá. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Maravilha, vamos sentar agora no chão. Se você for iniciante, vamos fazer a bela paradinha, segurando aqui atrás e elevando os dois pés, fechando bem as costelas, afundando bem o abdômen toda vez que você expulsar o ar, tá? Se você for mais avançado, a gente vai fazer aqui, ó, rotação de tronco, de um lado e pro outro, 15 para cada lado. E vem, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, fechando as costelas, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, acabei indo para 20. Elevação de quadril agora com abdominal. Calcanhar bem furando o chão. Quanto mais força você for colocar no calcanhar contra o chão, mais você vai conseguir contrair a posterior de coxa e glúteo. Então a gente vai elevar o quadril e fazer uma flexão de tronco, tá? 15 vezes. Prepare bem. Sobe. 1. Sobe. 2. Sobe. 3, aperta o bumbum para subir. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 12. 13. 14. E 15. Vamos voltar tudo de novo. Primeiro exercício. Passo para trás. E eleva. 1. Passo. 2. Força na perna que tá fixa. 3. Abdômen contraído. 4. 5. 6. 7. 8. 9. Mais uma, 10. Vamos de novo, pro outro lado, 10, 9, 8, 7, pescoço sempre esticado, 6, 5, 4, 3, 2 e 1. Maravilha, vamos sentar mais uma vez. Trabalhar bem o core com esse exercício. Senta nos isquios, não precisa abrir as nádegas para achar. É só você dar aquela reboladinha, ó. Você acha os ossinhos do bumbum. Reclina o tronco um pouquinho para trás, até você sentir aquela contração no abdômen. E tira os pés do chão. E vem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8, 9, 10, 11, como 20, né? 12, 13, 14, 15, 16,
17, 18, 19, 20. Respira e vamos para a última aqui, hein? Elevação de quadril com abdominal. Subiu. 1, 2, 3, 4. Não para não. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 e 15. Maravilha! Terminamos o nosso treino gap de 5 minutos. Eu espero que você tenha gostado. Se você gostou, curte, compartilha com os amigos e não deixa de se inscrever no meu canal. Não perca nenhum vídeo que eu deixo aqui todas as semanas pra você. Tá certo? Um beijo e até o próximo treino. Tchau, tchau!